Essas são as motos de competição da Yamaha. Recebe pneuzão, ó. Pneuzão gasto. Escapamento. Olha a relação. Amortecedor. Essa é a R1. Dois freios a disco na frente. Olha como tá gasto os pneus. Moto de competição. Esse é o número 64. Para você que acompanha as corridas aí vai poder verificar essas motos que eu tô filmando ao vivo numa competição pela TV. Patrocínio da Pirelli.